E no vídeo de hoje eu vou contar cinco coisas para vocês que quem está estudando chinês não deve fazer. Então, se você está fazendo alguma dessas coisas, talvez seja uma boa oportunidade para repensar a sua estratégia de estudo. E aí, gente, tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao meu canal Dominando o Mandarim. Meu nome é Karina Cunha, eu sou professora e tradutora de chinês. Morei praticamente minha vida inteira na China e hoje moro e trabalho no Brasil. Se você ainda não me segue no Instagram, siga lá Dominando o Mandarim. Então, sem mais delongas, vamos começar. Primeira coisa que você precisa saber: tons não é sotaque. Eu sei que eu sempre falo isso aqui, mas não custa repetir. Os tons em chinês são algo que podem passar a sua ideia de forma correta ou incorreta. Se você falar uma palavra no tom errado, você está falando outra palavra. Ou a outra pessoa não vai entender porque não faz sentido você dizer que vai casar com uma bandeira, ao invés de dizer que você vai casar com a sua mulher, por exemplo. Então você pode estar achando esse exemplo engraçado, mas isso é coisa séria. Um sotaque seria, ao invés de eu falar passe, eu falar baixe. Os tons estão corretos, mas eu sei que a pessoa falando isso provavelmente é brasileira ou brasileiro. E não passe virar passe. Aí está incorreto. E é muito importante que você não ignore os tons. É muito importante que você não diga assim: não, deixa isso pra lá, eu sou estrangeiro mesmo, eu posso falar de qualquer jeito. Esse pensamento tá errado. Você é estrangeiro, você pode falar com seu sotaque, mas você não deve considerar os tons parte do sotaque, porque você vai passar uma ideia completamente errada, e principalmente se você está no início. Ainda dá tempo para você melhorar a sua pronúncia. Dizer que os tons é sotaque é igual uma pessoa super desafinada resolver cantar e dizer que aquilo tá certo, mas é simplesmente o jeito dela. Se for bonito aos ouvidos dos próximos, tá bom. Agora, se for aquela coisa desafinada, aquela coisa feia de ouvir que ninguém aguenta, aí tá errado. E quando você fala com os tons incorretos, é como se você estivesse cantando de forma desafinada. Então, se você quiser melhorar os seus tons e a sua pronúncia, clica no link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição. Segundo ponto: não use a nossa gramática para falar chinês. O outro dia eu estava fazendo uma revisão de alguma tradução que alguém jogou no tradutor. O que eu tive que fazer com aquela frase? Ela ficou literalmente toda de trás para frente. Eu tive que alterar a ordem, sendo que o número que estava no final da frase veio para o início, o sujeito que estava no final veio para o início. A frase ficou basicamente toda de trás para frente. Então, um Google Tradutor não é um bom tradutor para as frases por causa dessa questão. Tem muita gente que aprende palavras soltas e quer formar a frase com a gramática do português. Seria como um chinês pegar a gramática chinesa e encaixar palavras soltas em português. Então, por exemplo, ele chegaria para você e perguntaria: você é bom? Querendo perguntar se tá tudo bem. Eu muito gostar da sua casa. Seria mais ou menos isso. Então, o inverso é a mesma coisa. Não queira pegar a estrutura de uma frase em português e apenas trocar as palavras que estão em português por palavras em chinês, porque não vai dar certo. E eu já tenho um vídeo aqui explicando a estrutura básica das frases em chinês. Se você não sabe, clica lá, corre lá para assistir. Se você está gostando das dicas até aqui, eu peço que você já dê o like no vídeo. E se você ainda não foi inscrito, já se inscreva no canal, que eu tenho certeza que você vai adorar o conteúdo que temos aqui. E vamos continuar, vamos para o próximo ponto. Terceira coisa que você não deve fazer é ouvir músicas em chinês. Por quê? Eu também já fiz um vídeo aqui sobre isso, mas resumindo, lembra dos tons que são muito importantes? Pois é, na hora de cantar, os tons eles são colocados de lado e você vai encaixar a tonalidade da música. Então, por exemplo, a música Parabéns para você em chinês, 祝你生日快乐. A frase falada seria 祝你生日快乐. Você não vai chegar para desejar a pessoa feliz aniversário dizendo 祝你生日快乐. Porque isso você aprendeu com a música. Então, às vezes, pode confundir um pouquinho se você depender 100% de ouvir música para aprender chinês, para memorizar palavras. Você vai estar cometendo um erro, às vezes, sem nem saber que está cometendo um erro. Isso é muito perigoso. Então, cuidado com o que você ouve. Se você está ouvindo porque você gosta, você ouve como entretenimento, ótimo. Mas, como uma forma de aprender chinês, aprender palavras, aprender vocabulário, eu não recomendo. Quarta coisa que você não deve fazer:
Não estude poucas horas por semana esperando um bom resultado. Acho que isso se aplica para qualquer coisa, principalmente idioma, e principalmente em se tratando de chinês, que é tão diferente dos idiomas que a gente conhece. Tem gente que fala assim: ah, eu estudo 2 horas por semana. Eu sei que muitos cursos de idioma são poucas horas por semana, mas você não pode se basear apenas naquilo. Mesmo que você tenha um professor poucas horas por semana te ajudando, você tem que estudar sozinho, praticar. É como se fosse comer. Não adianta você dizer que vai fazer 2 refeições por semana, 3 refeições por semana. Não dá. Você tem que fazer 2, 3, 4 refeições por dia, e a mesma coisa com o mandarim. Se você quiser se nutrir daquilo, aprender realmente o idioma para estar pronto daqui a 1 ano, 2 anos, você tem que se dedicar um pouquinho mais. Um pouquinho todos os dias. Às vezes, sei lá, você tá lá no banheiro, né? Por que não pegar, dar uma olhada no conteúdo, repetir algumas frases, assistir um vídeo em chinês? Então, pelo menos um pouquinho por dia, não se prenda às horas que você está lá com o professor ou às horas que você está estudando com seu livro. E por fim, nós temos a quinta e última dica, que é uma dica muito, muito importante. Não foque nos 20% que você não vai usar. Dizem que você precisa de 20% de seus recursos para realizar 80% de toda uma tarefa. E o contrário também, você precisa de 80% do seu tempo para realizar aqueles 20% que fica faltando. Então, às vezes, você está lá preso com alguma palavra, com alguma estrutura, você já está meia hora tentando descobrir, há 1 hora e você não sai do lugar, e você já está nervoso, já está agoniado. Uma dica para você: talvez esse não seja o momento de você estar estudando essa frase ou essa palavra, algo tão profundo assim, já que isso está te trazendo estresse, está te incomodando. Talvez seja mais prudente deixar isso um pouquinho mais para frente. Talvez você ainda não esteja nesse nível e está quebrando a cabeça, está perdendo seu tempo com algo que você ainda não vai usar. Então, gaste o seu tempo aprendendo aquilo que realmente é útil, aquilo que realmente você vai usar. E se você encontrou alguma dificuldade, alguma coisa que te travou, que te estacionou e que você diz assim: eu não saio daqui até entender esse negócio. Às vezes você poderia estar empregando seu tempo em aprender 20 outras frases. Quem sabe daqui a 1 semana, 1 mês, 3 meses, você vai estar pronto para essa frase que você não está entendendo. Deixa aqui nos comentários o que você acredita que quem estuda mandarim não deveria fazer, ou é um método que talvez para você não faça muito sentido. Eu tenho certeza que com a sua dica você vai ajudar muitas pessoas. E é isso, gente. Até a próxima. Zaijian!